E hoje, na segunda reportagem especial sobre os 10 anos do Bolsa Família, você vai saber por que mais de 90% dos titulares do programa são mulheres. E vai acompanhar histórias como da dona Quitéria, que vive no sertão de Alagoas e que, graças ao benefício, conseguiu mais liberdade e independência. O município de Inhapi, localizado no sertão de Alagoas, tem quase 18 mil habitantes, de acordo com o último censo demográfico do IBGE. É um dos mais pobres do Brasil. Para a secretária de Assistência Social da cidade, o Bolsa Família fez a diferença na última década e transformou a vida das pessoas do município. Aqui no nosso município a gente sofre muito com os efeitos da seca, então não podemos só depender da roça. E através do Bolsa elas começaram a se emancipar também e buscar outros horizontes. Essa foi a vez da agricultora Vilma, de 22 anos, ir à Secretaria Municipal de Assistência Social para saber se tem direito ao Bolsa Família. Ela levou todos os documentos para ser registrada no CadÚnico, o sistema de cadastro para programas sociais do governo federal. O atendimento é o pontapé inicial para receber o benefício. É comprar alimento, o que precisar, já ajuda. Assim que conseguir o benefício, Vilma fará parte do universo de mulheres responsáveis pela gestão do cartão do Bolsa Família. Hoje, elas representam 93% dos titulares do Bolsa. Ela está mais consciente da realidade da sua casa. O pai, ele só pensa na comida, na realidade, né? Ele leva mais a comida. Ele acha que comprou alimento, pronto, tá bom. E a mãe não, a mãe já enxerga de outra forma, né? Outras necessidades que também são básicas na família. Quitéria, de 41 anos, casada e mãe de 3 crianças, é outro exemplo dessa melhoria de vida. Ela deixou de depender da plantação que tem no quintal de casa para ter o que comer. Se os grãos de feijão e milho não vingarem na terra seca, os R$ 321 que Quitéria saca mensalmente com cartão do Bolsa garantem a compra de alimentos. Mudou tudo, tudo, tudo. Mudou em alimentação, mudou em roupa, mudou em calçado, mudou em tudo, em tudo, em tudo. Além da Quitéria trabalhar aqui na roça, ao fundo da casa dela, e opinar sobre o que vai ser plantado para alimentar os 3 filhos e o marido, é ela quem decide sozinha como vai ser gasta a renda mensal que ela recebe do programa Bolsa Família. Antes eu dependia mais dele, né? E quando ele dava um não, aí era tristeza para mim. E hoje não. Hoje eu não vivo pedindo as coisas a ele. Nem pra mim, nem pra meus filhos. Eu não peço nada. Dentro do espaço doméstico, se percebe nuances muito interessantes de não sujeição à dominação masculina. O acesso à renda propiciado pelo Bolsa Família e o acesso, enfim, aos outros serviços que o Bolsa Família traz consigo, né? O acesso à saúde pública, o acesso ao pré-natal, o acesso à educação dos filhos, tudo isso contribui para que a mulher reflita sobre essa dominação e não se sujeite mais a ela. Atualmente, o Bolsa Família atende a 13 milhões e 800 mil famílias, o que equivale a cerca de 50 milhões de pessoas em todo o país. Em 10 anos, o benefício mensal mudou a realidade de muitos brasileiros, como a Maria Clara, que com a ajuda do Bolsa Família conseguiu abrir o próprio negócio e, depois de ter sucesso, pediu para sair do programa federal. Maria Clara não se acomodou com o Bolsa Família. Mais conhecida como Maria do Barraco, pela banca de doces que mantinha no centro de Inhapi, essa agricultora multiplicou valores. Conseguiu crescer graças ao dinheiro do Bolsa Família. Para sustentar a família, Maria comprou, financiado, um fogão industrial, panelas e eletrodomésticos novos. Ela não teve medo de trabalhar e passou a vender marmitas. Deu certo. A alagoana deu a volta por cima e pega até grandes encomendas de quentinhas.
já que a vida melhorou há 4 meses. Maria pediu desligamento do Bolsa Família. Quando deu certo, eu vi que não era mais justo eu ficar com esse cartão, sabendo que tem outras pessoas precisando. Na minha casa, na minha cozinha, nas minhas panelinhas, cada coisa que eu tenho, tem um pedacinho do Bolsa Família, que eu consegui multiplicar e que outras pessoas também fizessem a mesma coisa, não se acomodassem, porque o cartão Bolsa Família é como uma injeção, uma pessoa quando está doente, que toma a injeção certa. E os netos de Maria Clara mostram, por meio da música, o respeito e o orgulho pela mulher e pelo lugar onde vivem. Falamos sobre o Nordeste, que é o que mais deu valor. Terra de mulher bonita, de homem trabalhador. Segundo dados do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, as mulheres também são as que mais participam de cursos de capacitação do governo federal. Elas correspondem a 66% das matrículas do Pronatec Brasil Sem Miséria. E amanhã, na terceira reportagem especial, você acompanha como o Bolsa Família vem contribuindo para melhorar a saúde dos brasileiros que mais precisam, com segurança alimentar e acompanhamento médico. Não perca!